Sejam todas bem-vindas, sejam todos bem-vindos a mais um episódio do Chateleiro Podcast. Eu sou a Mel Gomes, tô aqui com a minha best friend forever and ever, Vivi Teles. E aí, Vivi? E aí, como estamos? Estamos bem. Boa tarde, good afternoon, Anion Haseyo, que hoje tem que falar as três línguas. É. Vou fazer suspense, não, porque eu tava percebendo uma coisa. É. Quem já segue a gente, já sabe quem tá aqui. É, já sabe qual que é a gente já vai falando. Tem um nome lá no episódio, já sabe quem está aqui conosco. Eu já vou começar só com o checklist, que é muito interessante, porque eles já estiveram aqui nesse episódio. Dia 7 de setembro, no episódio 10. Eles tinham 93 mil seguidores no Instagram. Hoje, eles têm 140. Pouca coisa que aumentou. Pouca coisa. Eles tinham 250 mil seguidores no TikTok. Hoje, eles têm mais de 359. Então, assim, é um fenômeno. E eles estão rumo aos 200 mil no Instagram. Ajuda aí, gente. Entra lá, porque vai chegar rapidinho. Eu falei com ela. Não vai demorar, não. Quem tá aqui com a gente? Gente, o casal Ana e o An, os dois fofos que fizeram... Nossa, são parte da história do Chatelene. Sejam bem-vindos e bem-vinda. Muito obrigada. Obrigado. Boa tarde. Como é? Tem que falar nas três línguas, né? Good afternoon. Annyeonghaseyo. Você também fala as três línguas. Boa tarde. Good afternoon. Annyeonghaseyo. O dele foi melhor, o último foi melhor. Não sei porquê, né? Não, o que é isso, hein? Não, claro que não foi. Annyeonghaseyo. Mas é que bom demais a gente estar com vocês aqui hoje. A Vivi trouxe já o checklist aí. E é muito bom quando a gente vê que pessoas que fazem um trabalho tão bom estão crescendo no mundo digital, viu? Parabéns, tem muito o que se fazer ainda. Obrigada. Sabe por quê, amiga? Porque só tem verdade nesses dois. É a vida como ela é. E eu amo. E quem segue vocês, está seguindo, é porque ama. Porque é bacana demais. Obrigada, gente. O guarda-roupa que ela chamou hoje. Eu me arrumando para vir aqui hoje. É igualzinho da minha filha. É, o meu sempre teve assim. Minha mãe sempre brigou comigo. Teve uma hora que ela desistiu. Agora quem briga comigo é o ano. Porque o dele é super organizado. Your wardrobe is very organized. And mine is not. Yes. Sim. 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 Você fala com ele assim que ele tem que passar pra você, que você tem que organizar também igual dele. Eu vou falar com ele, vou traduzir assim, fazer uma adaptada, eu vou falar com ele que ele tem que organizar o meu. Oh, you have to organize mine. She said that. Oh, yes! Perfeito! Perfeito! Oh, gente, perfeito. Essa perfeito. Mulher é empoderada demais. É muito top. Mas aqui, quando vocês vieram, né, da outra vez, vocês estavam com uma viagem já programada, top das galáxias, a gente tá curiosa. Meu sonho. Fomos. Voltamos. Graças a The Deus. The trip to Korea. Uhum. Foi, assim, 10 dias intensos, que eu não mexi, eu mexi do começo ao fim, não tive tempo para descanso, porque eu tinha que aproveitar, eram só 10 dias, tinha muita coisa para fazer. A gente foi pro casamento do irmão dele, pro casamento do meu cunhado, então, além de ser turista, eu também tinha que resolver as coisas do casamento, né? Eu fui fazer a unha, o que eu não esperava também, fui fazer a unha junto com a noiva. O An foi cortar cabelo, então a gente foi resolvendo algumas coisas que foram aparecendo. E aí a gente acordava, saía de casa, só chegava de noite. Eu não tive problema, o pessoal me pergunta muito, como é que foi o fuso horário? Teve problema pra dormir? Não tive problema algum. Porque eu, do jeito que eu tava cansada, eu dormia em qualquer hora, em qualquer momento. Você foi no looping? Você já chegou no fuso e no fuso você ficou? Eu cheguei de noite e a gente tentou não dormir no último voo pra conseguir chegar e dormir. Então a gente dormiu, assim que chegou... Acordou cedo, porque o nosso corpo tá acostumado, acordamos 4 horas da manhã. Mas depois a gente foi acordando mais tarde e aí deu tudo certo. Ai, isso é bom demais. Agora que eu vi que o An cortou o cabelo, foi no dermatologista. Uhum. Ele fez um tanto de coisa lá. Ele fez o pacote completo, né? You cut your hair, you went to dermatologist, you went to... What else? What other doctor? Dentist. Oh, yes. Dentista. Mm-hmm. You did everything over there. Yes. Why? Because it's easier for me to do it over there, and I don't need to wait, I can just go to do it. Ele falou que foi porque é mais fácil pra ele ir lá, porque o problema dele aqui é comunicação, né? E aí tudo tem que ter eu. E às vezes também eu não passo a mensagem do jeito que deveria ser passada. Então pra ele é muito mais fácil ir lá e conversar diretamente com os médicos, então ele aproveitou. E lá é muito rápido também.
Você não precisa marcar a hora. Você chega e fala, eu quero ser atendido. Aí eles vão te atender. Também tem gente demais lá, né, amiga? É, pode ser baseado nisso, ele né? Ele tava com saudade também, né? Ele tava com saudade também. Did you miss the Korean doctors? Honestly, when I was in Korea, I didn't go to see doctors much. Então não tava saudade não, porque ele quase não ia no médico quando tava lá. Ah, mas ficou com saudade do Brasil. Did you miss Brazil when you were there? Brazilian doctor? No, Brazil in general. Não, really. Não. Eu acho que não deu tempo, gente. Não deu tempo? Ah, mas eu imagino tanto que foi bom estar perto da família. Não, e ficar perto da família. Foi muito rápido também, né? Não deu tempo disso. Quase que eu não senti saudade do Brasil. Eu senti saudade da minha família, porque eu tenho o costume de ver muito minha mãe e minha irmã visitar. Mas do Brasil eu não tive saudade, não, porque eu tava de férias, eu tava aproveitando e eu queria aproveitar mais. Claro, e tanta coisa nova também, não dá nem tempo de não pensar. Não dá, não dá tempo. Ai, meu Deus, que saudade. Agora tem uma coisa que você não fez, que eu vou te matar. O quê? Você não foi lá no, na casa do BTS. O prédio? É um negócio que você ia. Não, você ia num negócio lá. E eu você ia não... na loja do BTS. Loja, isso. É, a loja. O que aconteceu? O homem levou no lugar errado. A culpa foi do Wan. O homem levou... Na verdade, eu falei com ele assim, eu quero ir na loja do BTS. E aí, na hora, ele pesquisou na internet, era uma pop-up. Pop-up é uma loja que aparece e vai embora, ela é temporária. E aí, ele achou uma que era duty free, que é aquelas que você não paga taxa. E aí, me levou. Não era lá. Aí, ele me levou em outra. Só que a loja era minúscula, então não tinha quase nada. Eu que falei errado pra ele, na verdade, eu queria ir naquelas lojas que tem o BT21, aqueles bonequinhos, sabe? Sim. E eu não falei pra ele que eu queria ir nessa loja. Então, foi desentendimento atrás de desentendimento. I'm talking about the BTS store. First you took me to the wrong place, then you bring me to the right place, but it was very small. And then I realized I didn't want to go there, I want to go to the BT21 store. Line front. Ah, okay. We can go there next time. A próxima vez. Ah, claro, vou ter que voltar lá todo ano, pelo menos duas vezes por ano. Já foi uma, agora vai todo ano. E o que você achou mais bonito lá? Eu achei lá muito bonito. Tudo a bonito. A cidade é muito bonita. É, a Coreia é muito boa visualmente falando, assim. Os prédios são bonitos, muito altos. A cidade é muito limpa, muito organizada. Até o semáforo que é no chão é bonito, que fica piscando verde ou amarelo no chão pra você atravessar, é bonito. Eu achei lá muito bonito. O que eu achei mais bonito foi o palácio que a gente foi. A gente foi num palácio que chama Gyeongbokgung, e lá é um parque e também um palácio, onde eles moravam na época lá, que tinha um rei. Então lá é muito bonito. Mas o país em si é bonito. Eu foi gostei lá que muito. Vocês vestiram. É hanbok, que hanbok. Fala, né? Que eu aprendi a falar. Eu falava hanbok. Hanbok. É hanbok. É. Né? A gente foi lá que a gente vestiu. E é assim, né? Você entra no palácio de graça se você alugar o hanbok. Mas é, o hanbok é 200 reais pra nós dois. E a entrada do palácio é 8. É então... golpe mesmo, né, gente? Aqui também não tem esse golpe. É. E o Luan ficou bom de chapéu, viu? Pode usar they chapéu. They like your hat. É, the pode, pode. What's the name of that? Nome do chapéu é Kat. Kat? Kat. Kat. Ah, tem o Kat. Kat. Você ficou bem de Kat. You look good on that. Ficou ele muito tava top. Irritadíssimo com aquele chapéu. Tava caindo sem parar. E eu tava irritadíssima com ele. Nas fotos não parece, tá? Ele tava pisando no vestido o tempo inteiro. Ué, imagino que o vestido... Gente, é bom que já tá ensaiando pro casamento, né? Porque noiva arrasta vestido, ou você não vai arrastar? Ah, eu não vou querer, não. Mas pior que arrasta, né? Mas eles falaram assim que eu era muito baixinha pro vestido que eu escolhi. Então ele ficava arrastando mesmo, que não lá, era pra minha altura. Lá as mulheres são baixinhas, não são? Mais altas que eu. É? A média de altura lá é 1,65, mais ou menos, pra nossa, mulher. Ah, então sou padrão. É mais alto que eu também. Eu sou o padrão. E os homens também, alta. A média de altura é... Mas eu vi gente de todo tipo. Os homens são altos. Os homens altíssimos. São altíssimos. São é altos. Aquilo mesmo que a gente vê. É, assim, eu vi gente baixa, os amigos do Wan, inclusive, tem dois amigos que são bem baixinhos. Mas fora isso, é todo mundo da altura dele pra mais. Ah, mas é tão bom. E você conheceu, então, os coleguinhas de infância? Os meninos conheci da escola? Conheci os amigos dele, ele tem um grupo de amigos. How many friends? If the full member is 12. 12 amigos do ensino fundamental. Eles foram na mesma escola e eles mantêm um grupo até hoje. Eu conheci a maioria, não conheci todos. Alguns estão fora do país, vivendo em outros países. Mas eles foram muito bacanas comigo também.
Ah. A maioria tá, também tá casado ou namorado, namorando. Então, foi... Mas eu fui a única mulher no grupo. Foi era bom. Eu e os homens, porque era pra me apresentar pro grupo. Ah. E ela foi aprovada? Did they approve me? Yes. Sim. É. Ah, isso. Se não fosse também, você ia ver. Já era tarde, né? Eu já fui lá com um anel no dedo, que diferença que vai fazer? É, o que ia resolver, né? A partir de agora, já tinha anel. It was too late anyway. I had the ring. Yes, sim. E a família? Conta pra nós, eu tô curiosa, é da família. A família, né? Eu tava bem nervosa pra conhecer eles. Nossa, imagina. Eu já vi, já conversei várias vezes em videochamada, mas pessoalmente eu tava bem nervosa. E quando a gente se conheceu, eu tava toda arregaçada do voo, né? 24 horas dentro do avião, sem banho, cabelo todo atrapalhado. Olheira! Olheira, a pele toda oleosa, fedendo. E aí, falei, tá, né? Vai ter que ser assim. E eu recebendo a mensagem, não conheça seus sogros assim, se arrume. Eu tô tipo assim, vou me arrumar onde, gente? Onde que eu vou tomar um banho, uma coisa assim? Vai assim mesmo. Aí a mãe dele saiu do carro, ele tava na frente, ele foi abraçar ela, ela falou assim, não, a Ana. Empurrou ele do lado e foi me abraçar primeiro. Your mom hugged me first. Ah, sim. After she saw. Você já viu, né, paradinha? É, ele até ficou com ciúme, tadinho. Mas ela falou, ela empurrou o homem e falou, a Ana. Aí me abraçou, aí o pai dele me abraçou também e a gente entrou no carro. E aí eles começaram a conversar comigo e tal. O An traduzindo, né? Porque eu não falo coreano. Como que foi isso? O pai do An fala inglês. Mas o pai do An é muito quieto, fala pouco. Então, a mãe dele é que fala pra caramba. E ela só fala coreano. Então, com ela, teve que ter tradução o tempo inteiro. Ah, então você sentiu na pele, ó. Now you know how it is to have to translate everything. Sim. It was, yes. Yes. Like, my family, they talk a lot, but it's hard to... like communicating with my family at the same time it's hard to do the translating exactly. to her. Exactly. Ele falou assim que é muito difícil conversar com eles e ao mesmo tempo me manter a par, porque ele tá conversando e aí ele tem que falar, não, peraí, deixa eu traduzir. É igual aqui. Ele entendeu agora, porque ele reclamava muito comigo, ah, porque você não traduz quando você tá com sua família, você só fala com eles, mas é porque às vezes não dá pra falar assim, ô, peraí, segura esse pensamento. Que eu vou traduzir e depois a gente é volta. É igual, por exemplo, contar alguma coisa que todo mundo vai rir na hora. Você ficava sem saber lá do que eles estavam rindo e ele fica sem saber. Nossa, isso deve ser chato. A piada, o último a rir é o que vai ser traduzido. Ah, normalmente eu via que tava todo mundo rindo, eu fazia... a gente passa, né? Vambora. Ai, que gente. Top! Então, deu tudo certo, a família aprovou, os coleguinhas aprovaram, os friends aprovaram. A vovó aprovou. A vovó, adoro a voz. E a vovó? A vovó, a gente foi visitar ela na casa dela, ela não foi no casamento, ela tava com... receio de pegar Covid e tal, ela já tá mais velha, então ela ficou em casa. E aí a gente foi visitar. A avó dele mora numa fazenda de arroz. E é um lugar muito bonito, no interior. Na... Nossa, é perto de Seul, perto da capital, mas é interior, né? E aí a gente chegou, ela tava com um banquete esperando a gente. Fez um tanto de comida e tava lá sentadinha. 94 e a Ana comeu anos. Tudo. A Ana não comeu A Ana comeu tudo, a tem certeza. Ana comeu. Tadinha de mim. O An comeu o que você não comeu, né? Comeu. Ih, esse aí come pra todo mundo. E aí... Fala pra ele. I'm explaining when we met your grandma, she yes. had a bunch of food. Yes. And she said, did you eat? And I said, I no. Yes. Are you understood? Mm. Ah, ele Nossa, entendeu. Ele deve ter ficado muito feliz, gente, na hora que ele viu a comida de lá, assim. De novo, ai, que delícia. Ele tava com saudade de miss Korean food? Sim. Sim? Yes. I wanted to eat my grandmother's mandu. She didn't make mandu. Yeah, she made it. On the New Year's Day, but she didn't have it anymore. Ele queria comer mandu da avó dele, mas isso aí ela não fez. Mas ela fez um monte de outra coisa. O que que é o mandu? Mandu é um pastelzinho, né? É tipo... É tipo gyoza? Tipo gyoza. É a gyoza, só que versão coreana. Um pastelzinho, uma massinha com um recheio dentro. É legal ali... isso, que tem muita comida que é, por exemplo, do Japão ou da China e que tem uma versão coreana, né? É igual o sushi? O sushi e o kimbap é parecido, né? Mas o sushi, ele tem peixe. O kimbap, ele é só de vegetais. De vegetais. Mas é parecido. É só o formato mesmo, a forma.
Ai, gente, nossa, deve ter sido incrível. Não, e metrô, me conta, transporte público. Aí eu já achei das perguntas, assim, nada a ver. Eu só andei de transporte público, porque a família do Juan... É diferente daqui, né, gente? Eu aqui perguntando, você foi? É diferente, né? Lá funciona. Não, funciona muito bem, você pode ir em qualquer lugar de transporte público. O metrô e o ônibus te leva a qualquer lugar. Onde você quiser. Onde você quiser. E funciona assim, é igual aqui, no sentido de... Também funciona lotado. Peguei horário de pico lá, que tava difícil de respirar. Eu tive que descer do metrô, porque eu não tava aguentando. De tão cheio que tava. Então, é a mesma coisa daqui. Cheio é cheio. Uhum. Mas tem algumas diferenças. Tipo assim, o ônibus sai na hora. Não é igual aqui que a gente fica... Será que vem hoje? Será que não vem? Será que esse passa? Será que eu pego o próximo? E tudo muito bem cuidado. Novinho, assim... Nada quebrado, não vi nada quebrado, nada perigoso. E realmente te leva em qualquer lugar. Só andei de metrô e ônibus. Essa é uma das diferenças, né? Só andei de carro quando eu tava com a família dele. Mas a gente ficou muito tempo só nós dois, né? Uhum. Porque a família do Juan mora em Gwangju. E a gente ficou uma semana em Seoul. Então, a gente ficou em Seoul andando de ônibus e metrô. Ana, vocês trouxeram Muamba? A gente trouxe Muamba pra nós. Ah, pois é, Mary. Claro. Trouxe coisas. Did you bring stuff? É. Buy stuff? Yes. Por exemplo, a roupa que ele está usando é de lá. Ah, não é Muamba. Isso é style, style. A roupa que eu trouxe também é de lá. Não, style. Muamba é aquelas coisas que a gente vai no Paraguai. Eu trouxe um tanto de imã e chaveiro pra distribuir pra minha família, pros meus amigos. Trouxe um monte de máscara facial. É diferente? Essas máscaras que você compra aqui são inspiradas na de lá. Ou são de lá, trazidas de lá, ou são inspiradas na de lá. E lá é mais barato, né? R$8 a máscara. Então, eu trouxe um monte. E assim, de coisas diferentes? É nesse sentido que Tipo assim, uma de placenta, que eu nunca vi aqui. Aí tem de aloe vera, que tem aqui também. Uma de RNA, não sei nem o que que é. Eu comprei porque eu achei bonito o pacote. Mas estava tudo da mesma cor. É igual a gente compra as coisas de comer porque acha bonito o pacote. É. E tudo é colorido, né? Tudo colorido. Mas a máscara mesmo é branca, mas a embalagem é tudo colorida. Eu escolhi assim. Tava tudo o mesmo preço, eu fui escolhendo. Esse aqui parece legal, esse aqui parece legal. Já usou bastante as máscaras? Usei uma. Essas máscaras facial, eu acho assim, né? Faz bem até no dia seguinte, mas vão dar um efeito duradouro, né? Eu acho que eu nunca usei. Deixa a pele bem macia. Pelo menos a que eu usei, que eu trouxe. Ah, não, já usei uma vez, sim. Já usei. Não deu diferença nenhuma, né? Não. Eu acho que depende também, né? Chega num certo ponto, né? Numa certa idade. Que eu acho que tem que entrar com agulha. Sim, chegando no botox. A máscara não resolve. Isso. Tem que... O efeito... They ask if you bring anything except the clothes. I brought some gift. Yeah, I said we got the magnet and the keychains and... Yes, and my friend worked at the alcohol company, and he gave me 2 of his product. O amigo dele trabalha numa empresa de álcool, bebida alcoólica. E aí ele deu pra gente 2 garrafas de soju, mas é um soju chique. Não é soju aquela embalagem verdezinha, não. Uhum. Tem uma embalagem toda bonita. Aí a gente trouxe também. Era pra dar pro meu pai. Nossa, pra mim o da embalagem verdinha já é o chique, né? She said the green bottle is the fancy one. É. Como é que fala decoração? Decoração is decoration. Na minha casa. Eu tenho coleção. Aqui, Isadora pediu pra perguntar. Ela escreveu em inglês, eu vou tentar ler. Do you like energy like Monster? Monster? Do you like energy drink? Energy drink. Energy drink. Like Monster? Don't drink. Yes, I like it. I like it, but I don't like to drink it much. Monster or Red Bull? Monster. Which one Red I prefer? Bull. Yeah. Oh, never thought about it. I just buy the cheaper one. Ele falou que compra o mais barato. Então acho que não é nenhum dos dois. Nenhum dos dois. Dos dois é aquele que vem 2 litros. Acho que é um TNT. 2 litros. A Vitória Silva tá pedindo para perguntar se no começo, vocês cogitaram a possibilidade de morar na Coreia depois do casamento, olha. No começo do relacionamento? Tipo assim, casei e agora, depois que eu casar, eu vou pra lá. Mas no nosso casamento, ele não foi planejado também, né? Foi uma coisa que aconteceu assim, a gente já morava junto, o Juan precisava renovar o visto, a gente casou.
Se a gente fosse fazer do jeito que a gente queria, a gente não estaria casada agora. A gente iria esperar até o momento de a gente poder fazer uma festa. Por isso que a gente ainda está insistindo nessa ideia de fazer uma festa, porque eu quero. Mas, did we ever consider to live in Korea in the beginning of the relationship? In the beginning? No, not really. Não era uma ideia. A gente nunca passou por essa ideia. Quando a gente conversava online, quando a gente começou a falar de se encontrar, a primeira coisa que o Juan falou foi de vir aqui. Ele nunca me chamou pra ir pra lá. Então, ele falou de vir pra cá. E aí, ele veio e já falou que ia ficar. Então, a gente nunca conversou sobre a possibilidade. A gente nunca analisou as possibilidades de vou morar na Coreia, vou morar no Brasil. O Juan entendeu que, pra mim, seria um momento de eu ficar aqui por causa do meu mestrado. É, você explicou isso. No primeiro episódio que vocês vieram. Foi. Ele entendeu que, pra mim, era necessário ficar aqui. Então, a gente nem cogitou essa outra possibilidade. Aí, muito do que vocês já têm juntos está sendo feito aqui mesmo, né? Não faz muito sentido se vocês forem para a Coreia, né? Tem seu mestrado, mas tem muita coisa rolando aqui no Brasil, né? É, tem muito. Agora que a gente está começando a ir em eventos e participar de qualquer coisa relacionada à cultura coreana, a gente está promovendo a cultura coreana em Minas Gerais também, que é uma coisa que não tem muito. Então, eu acho que para nós tá bem aqui, a gente tá bem aqui, mas é uma ideia nossa de continuar indo pra Coreia e ir mais vezes. Não, até nós agora estamos com essa ideia, você já sabia? They say don't wanna go to Korea. Até nós. 2025. Eu que até outro dia nem pensava em Coreia, a gente já tá querendo montar uma empresa de turismo. Tá juntando dinheiro, né? Não, já, nós vamos montar uma empresa, mas que é... Save money. Ione e a Gleice. A Ione e a Gleice. Porque as duas querem. E eu falei, gente, shipa e já vira uma empresa aí. Porque eu já sei de mais um monte de gente o que quer. Porque que até eu tô querendo também agora. Nós vamos pra Coreia. Vou ficar todo mundo na sua casa, dos seus pais. Gonna stay in your parents' house. Não vão gastar com hotel. They're not gonna spend with the hotel. Tem espaço, tem espaço. Tem, não tem? Tem. Galera, galera, todo mundo, manda no direct aqui. Vou mandar endereço da família do Juan. Não precisa gastar com hotel na Coreia. Vai ficar mais barato, só voo. Bom, queria que você falasse um pouquinho também dessa experiência de estar em outro país, você como brasileira. Porque ele eu já sei que curtiu, porque comeu comida da grandmother, é, né? Já tô pegando, né? Tipo, grandmother é avó, né? She wants to know about me, how do I feel? É, já tá feliz da vida. Because she knows you like it, because you ate your grandma's food. É, já tá muito feliz. Você, o que, que você achou disso tudo, assim, enquanto brasileira em outra cultura? Foi a primeira vez que eu saí do Brasil, né? Então, pra mim, além de ter ido conhecer o país dele, eu fui sair do Brasil. Foi tudo uma novidade. E eu, no começo, eu tava muito... Quando eu saí do Brasil, eu tava muito estressada, muito preocupada. Eu sou o tipo de pessoa que pensa, meu Deus, e se alguém colocar droga na minha mala? Também, penso isso. Nossa, eu juro que eu não estou traficando, mas e se alguém colocou alguma coisa lá? Tá assistindo muito aquela série. E aí eu penso em todas as possibilidades. Eu vou ser presa. Mas chegar lá... A viagem foi muito diferente do que eu imaginava. Eu imaginava que eu ia ter um choque cultural enorme, que eu ia me sentir muito fora de casa. Mas não sobrou tempo para isso. Eu fiquei tão, assim, distraída e animada com as coisas que eu via, que eu tava só aproveitando. A minha viagem, eu posso dizer que 90% da viagem foi de coisa boa. Do que eu vi foi coisa boa. E aí... Para um turista, é um país muito bom. Só que é bom saber também que a minha experiência não é igual a de todo mundo. Eu fui acompanhada do Juan. Do coreano, é? Do coreano. Então, todos os momentos eu estava com ele, eu não andei sozinha. As pessoas encaravam? Encaravam, todo mundo. Todo mundo me encarava. Mas não é porque eles me encaravam porque eu sou assim, bonita desse jeito. É porque eles encaram qualquer estrangeiro. Eu imagino que ele deve sentir isso também. Também. Fala com ele, do povo. Olha. People stare at you in Brazil, right? Yes. Pessoal encara aqui também. E como que ele sentiu vendo as pessoas te olhando? How did you feel people staring at me? Principalmente os homens.
in Korea? I mean, I thought that people don't staring at you much. You diz ele que não percebeu as pessoas, não, ah, não tá. Acha que as pessoas uh-huh. não encaravam. Because é. Like todo here in Brazil, everywhere I go, people are staring at me. In Korea, it was the same for me. I didn't notice that. Ele não reparou. Ah, reparou. Mas é claro, autoconfiança. Autoestima lá no topo. Ele tem mesmo. E é bom deixar bem claro isso mesmo, que às vezes a gente vê, assim, das pessoas que estão vindo aqui, as meninas que estão no Chatelaine, que sempre estão conversando sobre essa cultura, às vezes está com a vontade de conhecer o outro país, fazer isso de uma forma bem certa, né, Ana? Porque às vezes fica nessa expectativa, qualquer outro país que você vai... Você tem um choque cultural, sim. Eu, por exemplo, minha primeira viagem internacional foi para o Paraguai. No Paraguai, eu já tive choque cultural. Porque a gente fica... Você fica espantado. Primeiro que, assim, quando você chega lá, eles querem dólar. Eu falo, mas eu posso, peraí. Mas a moeda aqui não é essa, né? Não é essa. Então, isso para mim foi um susto. Segundo que tudo é terra sem lei. Eu chego a essa conclusão. Quando eu fui também para Portugal, também é a mesma coisa. Quando você chega em outro país, é outra cultura. Até às vezes, a forma como a gente fala no aeroporto, aquela pessoa de lá já olha estranho. O tom de voz, o timbre de voz. Mas principalmente fazer isso de uma forma responsável. É sim, bem colocado isso. E fazer uma forma respeitosa também, né? Uhum. Vale respeitar a cultura do país que você está indo. Não é porque você é brasileiro que aqui se faz de um jeito que você vai fazer do mesmo jeito lá. É. Se uma coisa para eles não é normal, por exemplo, eles não se encostam. Se você é uma pessoa estranha, na verdade, até se você se conhece, eles abaixam para cumprimentar e é isso. Não tem essa de abraço, de beijo, de não sei o quê. Então, não vale já chegar lá e nossa, fazer a mesma difícil, coisa. Né? Deve ter sido difícil, a vontade. Oi! Aí, tem mas que é, os amigos dele, eles... Perguntaram muito sobre o Brasil. Ah, como é que é? Futebol, falaram tanto de jogador que eles conhecem e tal. E dos costumes também. Como é que a gente se cumprimenta? Entrou nesse assunto. E aí eu falei, a gente abraça, a gente dá beijo na bochecha e tal. E aí teve um que eu cumprimentei desse jeito. Que ele se aproximou e cumprimentou assim. Então, tem gente que é receptiva. O que não vale é impor esse tipo de coisa, né? Uhum. Que não é o costume. Mas a minha experiência, por eu estar com o An... Foi uma coisa muito positiva, porque ele estava comigo o tempo todo. Então, qualquer coisa que fosse xenofobia, alguma coisa desse tipo, não aconteceu. As pessoas, não sei se porque não aconteceria ou porque o An do meu lado... Estava o tempo todo com você, né? É, fez com que fosse mais fácil de não acontecer. E teve algum perrengue? Passaram algum perrengue? Em algum a gente momento? Ficou perdido várias vezes, né? O An é então, ótimo... Então, mesmo com o An... Ficar we got perdidos. Lost. Lost. A lot of times we walk around and round and round and round. I don't think so. You don't think so? I even told you only for one, God's one time. Sake. One time. Uma vez look só. The word. Uh-huh. A gente só uma vez. Dizer que é uma vez só. Foi só uma teve vez. É porque essa, é normal é na Coreia, essa, essa vez foi a vez que eu falei com ele. Pelo amor de Deus, tem como a gente sentar e você procurar na internet? Ué, por isso que ele lembra. Porque eu falei, eu não vou andar mais. Não vou. Mas em todo lugar que a gente dava pelo menos um quarteirão a mais do que precisava. Sempre sim. E aqui, você falou dos costumes e tudo. É, o casamento lá é completamente diferente do casamento aqui. Sim. Você tá preparada para poder passar por essa cerimônia de lá? I'm ready to get married in Korea because it's really different from ours. Yes, but I've never seen, I've never been into a wedding in Brazil, so I don't know what's exactly different. Ah, ele falou que nunca foi no casamento aqui, então ele não sabe quais são as diferenças. É, aqui tem de tudo. Eu vou levar ele, não. Mas... fazer um casamento bem brasileiro, assim, isso. Daí. Inclusive, se você tiver um convite, na verdade, não é um, vai ter que pedir três, porque eu já cantei aqui umas três vezes nesse podcast, que eu tô doido pra ir no casamento. Ninguém tá casando. É. Então, se tiver três convites, vai eu, Ana e o An. Vivi, se quiser, né, Vivi? Claro. Aí a Vivi já virou cinco, gente, que tem que levar que filho e tá marido. Por que você tá me excluindo? Não, porque eu pensei que já virou cinco. Ah. Eu tô pedindo só três. A gente tá aceitando convites de atração
de festa, tá? Eu não faço nada, não tenho talento nenhum, mas eu vou. Não, mas como que tem talento. Participante, tem, eu tô dentro. Inclusive, eu tô pedindo pra baile de formatura e casamento. Já pedi aqui umas duas ou três vezes. She wants to go to a wedding party. She's asking if someone has an invitation to invite us. Vamos ao casamento, Juan. Assistir pra ele ver a diferença. Tá. Enquanto aí deles não acontece, porque vai acontecer também. Vai ter festa no Brasil, vai ter festa na Coreia. Dois casamentos, duas festas. Enquanto não acontece, eles vão em outros eventos, né? Estão aceitando convites, viu, gente? É, sobre... Ai, meu Deus do céu. Is the best guide one? Quem é um ótimo guia. Ah, one is the best guide. É assim one que fala? One is the best guide. Guide. Ah. He's not. No. Anio. Anio. You know, Leandra Lopes que falou. Even though I get lost, I ask people to find, assim, find the direction right away. Falou assim que mesmo que fique perdido, pelo menos ele pergunta direções. The problem is to get lost. Vocês estavam de férias, né? A gente tava de... ficar perdido na férias, Coreia, não, gente. Né? Eu tava matando serviço com autorização do chefe. Ah, entendi. Que ótimo. Foi na semana... Como é que é? Foi na semana... Eu peguei a semana das crianças. Isso. E uma semana depois. Essa semana depois... Tava de recesso. Eu conversei com meus chefes porque... A passagem pra Coreia não é todo dia que tem. Uhum. Então, pra conseguir voltar também, não tava, tipo assim... Eu ia ter perder esse serviço de qualquer jeito. Aí a gente conversou lá. Ah, e tu, Vivi? Que você já tem alguma coisa por agora? Tem um monte de coisa. Porque nós temos um monte de coisa já hoje, né? Você tá ligado. Juan, primeira vez te ensinei palavrão. Dessa vez não vou te ensinar palavrão. First time she teach you some words, remember? Ah, eu quero perguntar. What words? You don't remember the words she teach you words? Paralelepípedo. Ah, that's... Ah, ele estudou aquela inconstitucionalissimamente? Não. Não você estudou. Sai não nada estudou. Aí, né? Inconstitucionalissimamente. What is that? Can you say it? Can you repeat? Inconstitucionalissimamente. Inconstitucionalissimamente? Ah, já melhorou. Parabéns. It's better. Parabéns. Aqui, uma curiosidade que eu tenho. Lá na Coreia, na rua, tem muitos gatos passando assim? Na rua? Não. Cats. On the street. Não tem muito animal... Não vi animal de rua. Não? Eu vi animais com os donos. Principalmente cachorros. Andando com o dono, eu vi bastante. Agora, na rua, não. Aqui, vou fazer umas perguntas aqui, Ana. Você vai traduzir pra ele? O que vier na sua cabeça, você fala pra mim. What comes in your mind, you say it. She's gonna say a question. Mm-hmm. Whatever pops in your mind, you need to tell her. Okay. Você ganhou 300 milhões na Mega da Virada. You have 3 million reais ou dólares? Não, reais já tá bom. Reais? Já tá bom. You gained 3 million reais uh-huh. on the lottery. Uh-huh. E aí? What? What about it? So, like, what I'm gonna buy or what do you mean? Whatever comes in your mind. The fact that is, you got 300 million reais. Uh-huh. What is in my head? I'm picturing the picture that 3 million has cash stacked. That's in your head? Ele imagina o dinheiro vivo no quarto dele. Adorei! O quarto dele é o meu quarto, isso não vai acontecer. Eu adorei. Você fala do dinheiro, ele só pensa na espécie. No dinheiro mesmo. Muito bom. A diferença, e você, né? Ana? Eu penso numa casa. Ah, muito bom. Ele pensa no dinheiro dentro do carro. É. Você já viu. Vai fazer o quê? Vai deitar no dinheiro? Tomar banho no dinheiro? You're gonna take a shower with the cash? Or something? No, I'm just gonna look. Ah, vai ficar olhando. Aqui, a Leandra falou assim, eu tentei defender o Juan, mas não deu, falando que ele era um bom guia. Não dá, não. Você ficou invisível por um dia. O que você faz? You're invisible for one day. Uh-huh. What are you gonna do? I will go inside the bank. Ele falou que vai entrar no banco. Gente! É muito bom! Eu vou com você, eu vou também entrar. She's going with you. Yes, because I watch a movie Jumper. So I imagine a lot. Ele falou que tá se inspirando num filme que chama Jumper. Não, eu sei o que é, eu também topo. E você, Ana? Eu vou andar sem roupa. É
diferença. Ah, mas aí você pode... Ah, não, mas aí todo mundo vai vir. É. A praia de nudismo. Qual conselho você se daria há 5 anos atrás? What advice you have for you yourself 5 years ago? Hmm? What advice you have for yourself 5 years ago? 5 years ago, then I'm still in college. I don't know. Stay in US. Stay in US? I don't know. Like graduate fast, I guess. Ele estava na faculdade, ele falou para formar rápido na faculdade. Não. E você? 5 anos atrás, eu tava desiste da faculdade. Desiste. Eduardo e Mônica, né? Igual aquela música. Não há sucesso no Brasil por meio da educação, disse a professora. Gente, disse a professora. Uma fruta. Fruit. A fruit. Apple. Maçã. Eu também. Também? Ah, e o graviola. Ah, esse aqui vai causar polêmica. Um crush famoso. A famous person you had a crush on. I don't really have a crush on the famous person. I'm serious. Uh-huh. Esse menino. Ele falou que não tem, né? A Ana combinou antes com ele, tá? Não, ele não tem, gente. Igual o meu caso. No one? Não tem um crush feminino. I have 7. Kim Namjoon, Kim Seokjin, Lee Myung-hee, Jung Ho-seok, Park Ji-min, Kim Tae-ha, BTS. Because I watch the action movies, so I don't really, I don't know. And I think that the people that I saw on the screen, and I feel they are not real. Ah, ele tem a ideia de que as pessoas que ele vê na tela não são reais. É a maneira de enxergar, não tá errado não, né? Esse negócio de crush aí, esse trem, mundo assim, irreal. Né? A mente dele tá melhor do que a nossa, mas mesmo assim, que chato. Até o Jungkook tem crush. Que chato viver assim. O que te faz chorar? Tudo. Pra mim é tudo. Tudo. Eu choro, sou muito chorona. What makes you cry? You know, honestly, I cry very often. So, I think what makes me cry the most is my family. Saudade da família. Muito bem. Deixa e tu? Mais aqui. Eu choro por causa de tudo mesmo. Ela chora tudo. Chora à toa. Ela chora muito tudo. À toa. É. Eu já saí de sala de aula pra chorar. Eu lembro de uma menina falando que chorava até por causa de uma gota de orvalho. Aí eu falei assim, e se você estiver na frente da cachoeira? Ferrou, hein? Nossa! Aí até... Nossa, Deus. De tão sensível. Você prefere ficar 1 ano sem chocolate ou 1 ano sem internet? 1 year without chocolate or 1 year without internet? Before I came to Brazil, I don't really eat chocolate much. So I used to live without chocolate. So I don't mind not having chocolate for a year or even 10 years, I'm fine. Ele falou assim que não costumava, antes de chegar no Brasil, ele não tinha costume de comer chocolate. Eu que acostumei ele. E não tem problema ele ficar 1 ano, 10 anos sem comer chocolate. Sem internet, não. Sem internet não dá. Como é que conversa com o pessoal do outro lado do mundo? E você? Sem internet. O chocolate perdeu disparado. Sem internet? Sem internet. I don't want to live without chocolate. Eu disse que eu não sei se vocês comem pão de forma. Você prefere com casca ou sem a casca? Eu prefiro sem a casca. The, you know that bread I make toast? You prefer just the bread or the thing around it too? Thing around it. I like the crust. Ele gosta da casca. Da casquinha. Ah, da torradinha. Você falou aí, Ana, que você queria comprar o quê do BTS lá na loja? Aqueles BT21. Não é o da loja, não, mas eu tenho um aqui pra você. Nossa, hoje vocês preparam, porque a pessoa tem 15 dias que tá produzindo. Cadê? Volta comigo. É o time, né? É o time. Que fala. Não repare, que foi o primeiro que eu fiz na vida. Não ficou muito fofo. First one she made? Ficou muito fofo. Oh. Ai, time. Não é lindo? Lindinho. Adorei. Agora dá um... Porque eu preciso terminar um negócio aqui. Não deu tempo ainda não.
É, não deu tempo de você terminar. É, porque hoje... É porque tem um negócio pro ano também. Com várias produções artísticas hoje aqui. E aí, como ela... Ela não é nem um pouco... pouca coisa, ela exagerou, porque, prepara, você vai pendurar muita coisa por aí ainda, tá? Calma. Ela tá que faz crochê, esconder, é a primeira vez que eu vi. Eu não tô vendo nada. Ai, que bonitinho. Não, ficou ótimo aí, viu? E aí a Vivi tá produzindo outros artigos e produtos, Vivi, o que eu chamei? Vivi Gumirumi? Vivi Gurumi. Vivi Gurumi, eu mudei o nome, né? Lá no Coreia tem muito crochê, não tem? Do they do this in Korea? Oh, yes, yes, crochê, sim. Não tem? Eles usam muito crochê. Eu vi bastante blusa de crochê lá. É, eles usam de tudo. E principalmente aqueles... Protetor de ouvido? Não é? Ear protector? Yes. A mãe do An, ela... Your mom can do that? Yes, my mom used to make this on the table. A mãe dele sabe fazer. Sabe. A mãe dele costura também, faz roupa. Eu voltei lá com duas calças de pijama que ela fez pra mim. Ai, você ganhou um terno maravilhoso. Eu ganhei um terno maravilhoso. Eles me levaram para comprar, foi. Yes, my mom's pajama is very unique design. Ele falou assim que o pijama da mãe dele tem um design bem único. Exclusivo. Yeah, because it's not short and it's not long either. It's joelho. It's in the middle. É depois do joelho, não é um short e também não é uma calça. Aqui a gente chama de pescador. Pescador, é isso aí. Ela fez, e eu vim para cá com dois, ela fez combinando para mim e pro Juan. Ai, deve ter sido ótimo, gente. Porque lá tem costume de usar coisa combinando, né? Tem costume. Tem. Tipo o casal até no pijama. É. Sai na rua com a mesma roupa também. Isso aí é demais. Igual gêmeos. Sim, igual gêmeos. Gente, que legal isso. Então a blusa é da mesma cor, calça, sai o casal. É, a blusa igualzinha, tipo, a mesma estampa. É. É por isso, gente. Não precisa ficar agarrando, beijando. A pessoa já tá vendo que vocês são namorados. Matching outfits, the couples. Não, mas sim. Eu acho assim, meio breguinha, mas eu fiz também. Entendi. Tipo... Andei com a mesma roupa também. Mas é costume, né? E lá não é brega, né? Não, mas eu faço isso aqui também. Aqui também faz. Não, eu já vi isso em eventos, assim, mas normalmente eu nunca vi casa. Mas eu gostei da ideia. Que é bom que economiza, né? Você economiza, também pode ser importante. Hoje a gente foi arrumar, o Juan falou assim, que roupa você vai vestir? Eu falei, não sei por quê. Ele, pra eu combinar com ela. Ele sempre tenta combinar com a minha roupa. Não igualzinho a mesma roupa, mas o mesmo estilo. É, o tom tá combinando. Ele sempre tenta combinar. Colocar a mesma carteira de cores, né? Ah, isso faz sentido, tá quase, né? Amiga, tá quase. Não, né? Pelo crochê só não. A gente tem recebido muitas pessoas aqui dessa cultura coreana, desde que vocês vieram. Primeiro que a Vivi tá meio viciada nessa treta toda. E eu tô numa luta danada pra conseguir me adaptar, viu? E eu tô sendo boazinha e eu vou continuar fazendo todo o esforço. Primeiro porque eu admiro demais. E depois tô descobrindo um monte de coisa top que existe, né? As meninas que vieram aqui trouxeram uma realidade totalmente diferente de que todo mundo começa a avaliar desse comportamento, né? Olhando por fora... Às vezes você olha e fala assim, nossa, o que é isso? Só fala de BTS, só fala de K-pop. Mas não é. É algo que faz bem pra quem tá seguindo essa cultura, né? E aí a gente teve experiência de umas comidas aqui outro dia. Foi muito top. Comemos uns bolinhos, um negocinho que põe aqui na boca, assim, ó. O pepero. Pepero. E foi um dia do pepero. Você come pepero? You like pepero? É. Sim. É, e faz o... Vocês já fizeram o teste do pepero? Que já. Não pode... Tem que quebrar ele, né? E deixar o menorzinho possível. Pois é, é o menor possível. Eu achei que não podia beijar. E eu quase que estraguei. Na verdade, pedi o beijo. Tem que ser o menor possível sem encostar, né? Sem encostar, porque chega num nível que você não consegue mais, né? É, mas a gente já fez. Dependendo, né? Dependendo de quem for, né? Quem é solteiro, tá lá com crush, aí deixa, né? Encostar. Passa, né? E aí, de todas as comidas que você viu por lá, eu quero que você me fale. Ah, não, ela tem que falar da comida. Feito pela vovó, pela grande moda, ou pela mãe. E o industrializado, assim, que você viu que é diferentão. O que você percebeu lá? Ou também não deu tempo de comer, né? Porque pelo que eu entendi, você nem respirou. Eu não comi comidas tão tradicionais assim. Eu sou muito chata pra comer, tenho muitas restrições, então muita coisa eu não comi. O mais diferente que eu provei... Será que vai poder ser o que eu falei? Esse aqui é o primeiro. Voltou. Voltamos. Estamos voltando. Aquela chuva tá no reflexo até hoje. Tá dando reflexo. E nós já estamos aqui voltando, porque a gente já tá colocando até a mesa.
Porque, na verdade, hoje tem o desafio do ramen! É, no lugar do arremate! Como é que é? Fala em inglês. A ramen challenge. Ramen challenge! Agora fala em coreano. Ele, vai. Fala em coreano. In Korean, we say ramen challenge. Challenge? Ah, é a mesma coisa. Tipo ramen challenge. O challenge já começa aí com esses palitinhos que eu não sei usar, que né? Que nós vamos usar o palitinho. Não, desafio é pra isso mesmo. E se não souber comer com os dois palitinhos, é só espetar. Igualzinho uma ponta de um palito. Ah, é? Como é que você espeta o macarrão? Um palito de dente, se precisar. Esse é o maior objetivo desse grande momento. Desafio ramen pra ver se o Juan realmente é bom pra comer ramen apimentado. Mas tem outras coisas juntas. As outras coisas vai vir junto, vai separado, né? Melhor depois. É, melhor depois. Ah, e eu ainda fui generosa, tá? Fui generosa com você. Eu trouxe um biscoitinho pra parecer que eu sou muito fofa, de gergelim. Sesame. A Ana come? E aí come, hoje, né? Pra gente fazer algo bem, bem diferente, nós vamos fazer o desafio ramen. Aqui tem 3 níveis de ramen. E aí vamos ver quem é a pessoa mais louca. Nossa, assim, gente. O ramen 1 é um ramen, tá, dá pra ver? Um ramen normal, de gente feliz. Qual que é o 2? O 2, que é o marronzinho. Ah, tá. Tá. Esse aqui, ó, é o ramen mediano, de gente que já ficou um pouco mais nervoso. Ele trouxe leite. Me dá outro aqui. Deixa eu pegar pra você. E o ramen 3, não vai dar pra ver aí, mas o caldo tá vermelho. O caldo tá dessa cor. É o ramen super que eu quero ver o An comer tudo. That one you need to eat it. Me peça aí, por favor, amiga. E o leite é white. E a gente trouxe milk. Leite. Milk. Caso seja preciso salvar a vida de alguém nessa mesa. Vamos lá. Challenge. Desafio. Ramen. Tinha que ter um... A gente vai servir. Como é que serve? Você vai servir, né? Você quer o palitinho? Ele consegue pegar com o palitinho. Eu não consigo, não. O primeiro é esse. Esse aqui é o primeiro, gente. This is the first level. É, nice. Just put it in the bowl first. Não tem problema, assim. Do you want me to put it first? Yeah, for all of us, because none of us can use this. Quem quer homem, se quiser. Ele aí, sabe. Aí, nossa, que tanto. Eu não quero isso tudo, não. Caso assim, o meu vai ficar, não vai. This is how a professional do it. É assim que faz um profissional. Gente, eu vi ele fazendo um lame outro dia. Too much for me. Perfeito. Tudo é com... This? I'm going to put it everyone. Okay. É, pouquinho só, por favor. Just a little bit. Tá, amigo, você come mais do que eu. Só um pouquinho. Que eu vou ter que comer mais, né? Que cheiro bom. Ai, gente, esse aqui é o especial. Nossa, que cheiro bom mesmo, hein? Vai ter que ser 3, 2, 1 e todo mundo come junto? Ou já pode começar a comer? Aqui, ó. I don't think I need even water. You don't need water? Você falou que não precisa de água, não. Diz que é, esse aqui é fraco. Esse aqui é docinho. Ó, então esse tá. Aqui é aquele chapaguete? É. Olha! Esse. 3, 2, 1. Quem vai comer? 3, 2, 1, gente. Não consegui pegar o macarrão ainda. Não. Tá comendo. Foi. Lero, lero. É gostoso. Não tem. Muito bom. Esse é bom. Fraquíssimo. Esse é muito fraco. Agradece a Neide, por favor, que cozinhou pra gente. Obrigada, viu, Neide? A Neide que fez. Esse chapaguete, ele é inspirado num prato que chama jajangmyeon. Jajangmyeon é um macarrão com pasta de feijão. E ele é muito gostoso. Eu achei que tinha alguma coisa com mel. Esse é bem bom, hein? Esse chapaguete is not spicy at all. Não tem pimenta, esse né? Esse não. É zero. Eu já entendi qual é a graça. É porque eu tô sendo boazinha. Não tem pimenta. Não, isso aqui é pra gente ser legal com você. Não, tamo legal. Nossa, que delícia. Nós temos que comer isso tudo, tá aqui? Tem, eu tô cheia, gente. Tipo assim, eu vou tem que colocar o resto. Menos. Agora, number two. Preciso de um outro pra pegar. Outro limpinho ali, ó. Tem aí? Number two. Tem aqui, ó. Tem, né? Kind of cadê o tio? Eu vou servir, tá? Pra mim. Porque eu fui too much. Ah, ok. É, agora eu... Muito obrigada.
obrigada, você foi gentil. Mas dessa vez eu recebi o meu. Tell them Korean, que é um pouquinho. That's pouquinho. The small. Tem que ser você pouco. Não viu o tanto que os coreanos comem. É depois come, porque ainda tem mais. Eu naquele país lá. Amigo, deixa eu colocar pra você. Eu já vi. No... É mulher e homem, é todo mundo. No Run BTS, os meninos fazendo. Aí colocavam uns três desse aí, ó. Pra comer. Um come dois. Sim, ó. Na brincadeira. Esse é o intermediário. Intermediário, seu number two. Você vai comer o restinho. Não. Deixa eu te dar outra vasinha. Não, precisa não. One come. Então come, ó. É igual lá em casa. Só uma porção, né, gatinha? Uhum. Não precisa de muito mais do que isso. Não precisa, não. Juan, por favor, pode colocar tanto que você quiser. Por how much you want. À vontade. Stay in us. Esse quase, aqui é o nível médio. Quase a Ana matou ele agora. So far. I don't know what ramen is this, but... No momento da conversa, ele falou que tu quase ficou lá nos Estados Unidos. E a Ana não veio quase matando ele. Ah! Tá vendo, gente? É ruim não entender as línguas. Ô, meu Deus. Ó, já consegui pegar pegou? Com o palitinho, tá então. Três. Já tá comendo o novo? Ué, então ele é relax. Mas esse eu já tinha comido. Não é relax. Deixa eu ver. I think this one is a... Ah, esse aqui é meio fortinho. This é one de is pimenta. The instant in the package, do não, copo. The... Esse é do copo? Mesmo. Ô, gente, eu sou muito fraca pra primeiro. Quem quer leite, levanta a mão. Vamos pegar uma caneca. Não, tô bem, tô. Tá legal, você tá bem, você tá bem. Tá viva. E é só o dois. É desafio, hein? Esse é só o dois. Esse três eu só vou comer porque eu me odeio, né? Eu devia ter deixado esse presente pra depois, né? Se você conseguisse comer tudo... A Ana, gente, a sabe Ana que tá que é maravilhosa. Pior? Eu acho gostoso, mas eu não consigo comer. A Ana tá maravilhosa. Vamos, Ana? Não, fora a habilidade com o negócio, né? Não, tá maravilhoso ver de perto aqui a habilidade com o hashi. Olha isso. Em coreano é chotkara. Chotkara. E lá na Coreia também tem o de metal, né? Lá só tem de metal. A não ser que você esteja num restaurante que vai te dar o descartável. Aí o descartável é de madeira. E esse aqui é fitness, ele tem até verdura, tem cenoura. Ai, o fitness, agora... no caso, é a pimenta que não te deixa comer o resto, né? Number three! Tô doida pra ter esse trem, é esse aqui, né? Você vai comer tudo, tá? Aqui, ó, agora é... Não, só de chegar o nariz na vasilha, já tá... A cor dele é da vasilha, é igual a da vasilha. Achei igual, sim. Presta aí, Vivi, por favor. I can taste some... That spiciness. Some? Uh-huh. O Juan falou que não tá tão apimentado assim, não. Esse aqui. Ah, mas eu imaginei. O que eu falei com você? Que ele ia ganhar o desafio? Abraço, Getúlio. Getúlio tá sempre aqui, meu cunhado. Mandou um alô pra ele. Ana, cadê o seu aí que eu vou te servir? Você pode só fingir que pôs o meu? Eu vou botar só um. Não, olha aqui o que ela fez comigo. O pior que o negócio só é grande, mesmo. Gente. Olha lá, então não chega no fim com a ajudar aqui. Conta, vou ajudar. Você também, Ana. Vou pegar. O único que sabe pegar aqui é o um macarrão. Um macarrão. Mesmo assim, um pedacinho só. Obrigada. Ana, foi o jeito que eu encontrei pra salvar sua obrigada. Vida. Não, você me salvou. Você pode ficar com a vasilha bem. Pode comer aí. Vamos lá. This one. I think this one is burda. Burda? O que é isso? É o que a gente tentou no nosso canal e eu morri e ele morreu também. Ai, ele morreu também? Morreu também. This is spicy, man. Esse falou que esse é pimentado. Take one. Não, esse aí é o fim do mundo. Isso aí é pra acabar com qualquer tipo de amizade. Ele vai tirar o casaco daqui a pouco. O Daniel, que ajudou na escolha aqui, ele ainda falou assim, você vai deixar a gente chorando na mesa. E o Juan tá gostando. O Juan tá colocando metade da vasilha lá, gente. Vai com a mão e corta. Faz igual a mãe educada da Mel. Você tá bem? Três. Não tá bem, não. Vambora. O problema é que o negócio é ingrato. Você entra, ele vai numa boa, na hora que ele tá descendo, que ele estraga tudo. Uau! Que é isso? Ah, gente, vocês pegaram um macarrãozinho, ele encheu a boca. Não, mas o ano conta, a boca dele é de coreano. Pega também. Dá macarrão pra ele. Para. Que loucura! É sério, o coração dispara.
Tá, o Juan tá close na cara dele que ele também tá sofrendo. Gente, é inacreditável. Não, e ele entra, o macarrão, na hora que põe na boca, não sente nada. Eu não vou beber leite. Uhum. Depois que tá descendo. Você põe o macarrão, você fala que desse leite sim o macarrão até agora. O Juan tá vermelho, tá na cor da vasilha. Aqui. Pergunta pra ele, esse é um nível baixo lá da Coreia? Nossa. Is that a low level for Koreans? It's spicy. No. But, is this a black bag or yeah, red? It's red and black. Red and black? A gente comprou um. Esse é o red. É, a gente comprou um que tava escrito três vezes. É esse? É, porque o preto é menos. Times. Ah, it's three time one. Uh-huh. Ah, yes, spicy, this is spicy. Eu ia trazer, eu tava até pensando em trazer uma pimentinha pra não, ajudar. Não, que pimentinha? Aqui. Agora trazer uma dedo esse de moça. Esse biscoito. Não, põe um biscoito que ele conserta. Diz que dá uma aliviada. Ah, é? É. Makes it better. Da próxima vez, a gente não para de arder. Eu não peguei nem a segunda. Gostou desse biscoito. Inacreditável. Eu, da próxima vez, eu vou trazer uma dedo de moça, tá? Pimenta. Gente, que loucura! Isso aí não dá nem pra dar pros cachorros, eu gente. Eu surpreendi, eu achei que eu achava mesmo. There's a chicken with a bone. Esse é duas vezes. Ah, tem mais ainda? Tem um que é três vezes. Nossa, ainda bem. Não, mas esse aí é o dois, tem o três. Não era vermelho? Ué, eu achei que esse era o três. Porque o dois eu acho que é preto. Esse é o dois. Ele é o que ótimo. Forte. Ele tem um 3, que é além desses. O 3 é pra morrer, né? Esse é o que eu provei e não dá. Esse já não tá legal. Esse não é o biscoitinho. Pra mim, o segundo já passou do limite. Não comeria um dele inteiro. Ah, não. Esse segundo eu já... Eu como dele. Usually the Korean, we eat the black one. It's just one time, spicy. Ah. Na Coreia, eles comem muito o que tem... Que é todo preto, que é uma vez só. Esse duas vezes já é apimentado até pra eles lá. É esse preto que eu tô falando, então. People don't eat this much, it's spicy. Vou comer de novo aquele que é. Gente, por que que eu tenho? A gente não pode cortar o macarrão não, né, Juan? Can they cut the noodle? Is it okay to cut the noodle? Yeah. Pode. Tem problema, não. Problema de você não pode. O que não dá é colocar o palitinho assim. Esse é o meu? Ah, é o que isso aí é pra funeral. Eu vou ter como que assim? Não aqui pode botar é com... honra, né? Se você colocar palitinho assim na comida, fincar ele, é de funeral. Aqui. Nossa, tira daí, por favor! Faz isso não! Não pode. Esse também. Não, então tira! Também? Assim também? Que não, gente do céu! Então, like vocês prestem assim, atenção. Assim, ó, gente. This is not good, too. Não? Não tá aparecendo, não. Ah, tá. Aqui, agora eu vou pegar a bebida. Ai, deixa eu fazer pergunta, deixa eu ver se eu consigo fazer pergunta. Me ensinaram, eu não vou conseguir. O que é que ah, achei que você, achei que você não tá conseguindo falar. Na verdade, você não tá conseguindo lembrar. Eu esqueci, gente. Fazer a pergunta em inglês, eu esqueci. O que você quer perguntar? O que você quer perguntar? Ah, mas eu não vou perguntar aqui, vai ficar sem graça. Eu vou me ensinar, então eu já vou... Spiciness. Ah, fala em português mesmo. Português nós já sabe. Pergunta pra ele se ele já tomou... Pergunta pra ele se ele já tomou uma cerveja fitness. Have you ever drink fitness beer? Have you ever drink fitness beer? What is fitness beer? It's a beer that is fitness. I never even heard of it. Nunca nem ouvi falar. Aí, ó, é. Mas tem de tudo aqui hoje. Tem até taças, olha só, de Vivi e tamanho. Mas toma aqui que você toma um refri. Obrigado. Tem que mandar na boca, por favor. Essa sacola aí tem. Nu, gente, essa brincadeira foi... A paradinha foi boa, mas tá ardendo pra caramba. Puxa vida. Muito bom, não recomendo. Muito bom, não recomendo. Não façam isso em casa. You want a napkin? Não, não quero. Ah, não quero. Ah, e a Vivi? Galo doido. Obrigado. Ele é galo doido. Juan é? Forçado, né? Galo doido forçado. Não tinha outra opção, né? Não existe outro time. Aqui, pro gente. Meu pai, pra minha irmã, não. Foca aqui, Igor. Só um minutinho. Já? Já tá. Aqui, gente. Essa cerveja aqui, quem segue a gente já viu um episódio
que o embaixador dela veio aqui, o Bernardo Filarete, queria agradecer. Ele mandou aqui pra gente, porque eu falei com ele que eu não podia perder a oportunidade de apresentar pro An e pra... A Ana não bebe, né? Mas o An, essa cerveja fitness, ela é zero tudo que vocês imaginar. Então, assim, se tiver com, ó, zero carbo, zero açúcar, se tiver de dieta, fazendo academia... Eu sei que ele gosta, né? Ele gosta malhar. Muito dessa vida de natural, assim, sabe? A mãe dele é toda orgânica, então. Então, essa aqui é uma ótima opção e nós vamos ver ele hoje experimentando essa cerveja maravilhosa. Zero álcool também? Não. Não. Com álcool. No sugar, no carbs, but it's alcohol. É, ele fez uma cara de descontentamento quando falou que é zero álcool também. É, eu sou mais velha, né? Então eu vou servir. Minha boca tá suja. O Juan segura no bracinho. Tradição lá. Sim, né? Eu também, né? Tem que fazer assim, só que a garrafa tá... Mas não é por causa da manga? Não, se você é mais velha que ele, você não precisa, não. Não. Por isso que você não fez. Tá bom, Vivi, tá bom. Ah, esqueci, amiga, que você também não é muito chegada, não? Na cerveja, no álcool... Esse aqui já é outro aprendizado. Tomar uma cervejinha aqui tá sendo super novidade. Novas novidades. Saúde! Como é que é? Que Gambé. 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 Vamos ver se o ano. Depois da pimenta é bom. O ano cheirando, parece nem que é vinda numa degustada. Mas ela tem um cheirinho mesmo. Ela é leve. Good. Ela não é boa? Good. Uhum. É good, né? Good. É. Muito bom. Muito boa mesmo. A gente, quando o Bernardo veio com a Luísa, ele trouxe para experimentar. Eu fiquei muito impressionada com o sabor. Você que não bebe, Ana, infelizmente. Mas eu te garanto que eu também não bebia, é bem gostoso. Se um dia beber, pode fazer não, essa escolha. Não, um dia você pode experimentar. Porque assim, não, eu costumo experimentar. Eu não gostar de nenhum, porque eu não gosto de bebida alcoólica. Por isso que eu não bebo. Ela tem pouco álcool, ela tem 4,6. Não, pouca coisa. É. Quase nada. Eu posso tomar um gole do copo do ano, porque eu não posso tomar uma taça que eu tô dirigindo. É, você tá dirigindo. I'll try. É. So, where can get it? Onde comprar? Ah, tá vendo que essas coisas ele vira brasileiro, né? Que isso aí, a Vivi tem um esquema. Nossa, tem esquema e tem... Já tem vários supermercados já. Pra They comprar. Have it no supermarket already. É. Não é boa? Any supermarket. Quase todos. Ela é boa mesmo, não é? Ah, gente. É a melhor que eu provei, né? Porque eu provo cerveja, eu acho ruim, mas ela é a melhor que eu provei. É, eu também, quando eu experimentei, também achei a melhor que eu provei. Bom, ah, que hoje... legal, os rótulos mudam. Muda. Você lembra daquele rótulo que o Bernardo trouxe? Tinha uma mocinha aqui, fazendo tipo um yoga. The yoga. Paper. It changed the design. Tem outro filme também. Tem? What do you mean changes? Não, mas o design of the paper on the outside. It changed. Gente, olha só o que rolou. Ah. A gente hoje aqui, no segundo episódio de participação do casal fofo aqui que nos vê, a gente teve disputa de lâmen aí, que até agora eu tô sentindo a pimenta, pra ser sincera, não acabou, tá? Se você vai tá sentir achando... depois com a passar aí? Não, se você ainda tem essa parte. Eu ia comer mais, já tá sentindo até agora, vai sentir mais depois. Eu não tinha nem pensado nessa outra parte. Mas você que tá assistindo o Chatelene aí, se inscreva, curte, compartilha, como sempre. Não pense que acabou o efeito da pimenta, porque eu já comi esse biscoitinho. O biscoito fingiu, você viu que deu fingiu, uma... Fingiu, não, ele melhorou, né? Ele melhorou. Deu uma melhorada. E depois eu ainda tomei essa cerveja pra dar o grau, né? E, Vivi, você tem mais alguma coisa? Tem, não. Tem um negócio aí. É, mas você tem outra coisa antes. Ah, você quer entregar? Ah, é, ela já tem, porque gente, que não pode ter? Quem segue esse casal, com certeza já viu esse vídeo do Juan chegando na janela. Window. E o que que ele falou? Você chegou lá no... Pergunta pra ele aí o que que ele falou quando ele chegou lá no Window. She's talking about that video of you at the window. Mm-hmm. What did you say? The video we posted, everybody liked that. Ah, quatro vacas. Ele viu, mas o que você falou? Ele viu quatro, mas ele viu o quê? Ele falou o quê? What else? You say something else. I say something else? Uh-huh. Quatro vacas. No. Vaca. Dois vacas? Não só dois. Dois vaca preto.
A dois facas preto. Ele. Vocês não esperavam por isso. É porque a Vivi hoje veio com a cestinha. Ah. Que coisa mais fofa. Gente. O que é aquilo? What is that? Dois facas preto. Dois facas preto. Ô, gente. Mas eu entendi. Aí... Igual no vídeo, assim. Dois vacas preto. Ó, ó. Ó, ó. Aí, eu não vou te dar os dois, não. She's not gonna give you two. One uma é da why. Ana, o outro é seu. Ah, muito obrigado. De nada. E aí, assim, como tem essa coisa de usar igual a vaca preta, vocês ficam usando igual. A vaca dois. Preto. Vaca preto. Dois vaca preto. Ai, que ótimo. Ah, tem um outro animal que ele gosta também. Tem. Nossa, a Vivi tem 15 dias, tá? Que tá fazendo... There's another animal you like. É. Which other animal you like? Do cavalo? Não. You like. I like. Ah... Capibara. Oh, que bonitinho. Gente, ela cute. Ficou yeah. mini. Era pra ela ficar maior, mas eu só tinha um pouquinho de linha dessa cor, que era a única que combinava com a capivara, né? A sorte que a vaca é preta. Uhum. Eu tinha preto. A capivara. Muito obrigado. Ah, que bonitinho. Agora, yeah, muito cute. Agora yes. Por último, tem uma fruta aqui, que tem a ver com o vídeo também. There's a fruit related to the video. Mas ele lembra. Do you remember a video about a fruit? My fruit? Mm-hmm. I don't remember, but I'm recently planted the tomato. No, not the tomato. Tomate é fruta ou legume? Pra mim é fruta. É fruta. É? É não só pra mim que é legume? É não, sempre foi fruta. Tomate é sempre fruta. Sempre foi fruta. É porque pra a gente não. acha que não. Pra é porque mim não geral, é. Porque pra nós entra nos vegetais, sim, legumes. Sim. É porque a gente come como salada, né? Mas na verdade ela é fruta em outros do país. There's a video I got mad at you because you did something. Ah, that... I forgot the name. Eu vou ajudar. Cá. Ah, Cádio. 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 Eu fiz um Cádio. Não, gente. Ele... Da cor do Cádio que ele comeu. Really, igualzinho. Ele really like Cádio. Porque ele falou que tá igualzinho. Tá igualzinho. Porque geral, não, no, nos vídeos e tudo, vocês vão ver só amarelo. Uhum. Yellow. Mas eu fiz da cor do que ele comeu. Do Cádio. Do Cádio. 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 É, pra ele tem uma dificuldade com o J. Caju. Ah, Caju. É. Caju. Cazu. Tá vendo? Cazu. Muito obrigado. How I should eat caju? Como que come caju? Disse o Juan. Suco. Make a juice. Just the juice. Pra não, mim. Não, mas tem her. Gente que come mesmo. Eu não consigo. Porque aperta. Dá um trem esquisito na boca. She says she doesn't eat it because it feels weird when she chews it. But it's okay to eat it, the inside one. It's okay. É normal. Tem gente que come, né? A Leandra tá não aqui. Gosto, não. Leandra e Cíntia estão falando aqui. Que fofura a capivara. É muito fofa. Não, até eu já tô ficando repetitiva. Porque tudo que sai da mão da Vivi, eu quero um. E ela até hoje só me deu uma blusa. Só me deu uma blusa. Só. Só. Só uma blusa. Só me deu uma blusa. O maior crochê que eu já fiz aqui é seu, né? É, não, só uma blusa até hoje que você deu pra gente. Só. Sim. Você tem mais coisas aí nesse seu caderno? Eu tenho um negócio aqui. É? Tem. Então manda ver. Peraí que eu não consigo parar de beber, não. Normal, gente. Perguntas também. Mas é rapidinho, assim. Pros dois. Um arrependimento. Do you regret something? Say something you regret. Say something that I regret. I don't know, but though maybe one thing I regret, then maybe something that when I argue with Anna, say that I say something to her. Ah, o arrependimento dele é quando ele fala as coisas pra mim quando a gente tá brigando. Ai, que fofo! O meu é essa tatuagem horrorosa aqui, ó. O que é essa tatuagem? Não, eu fiz quando eu tinha 19 anos, eu falei, tô balando e tal, aí eu fiz o sol e a lua. Só que eu fiz com alguém que cobrou R$80 pra fazer as três tatuagens. Então ela borrou, né? Não dá tempo de consertar. Dá pra consertar. É, dá pra consertar. A gente vai estar ano que vem até, tá, gente? Janeiro, a gente vai estar em outro lugar que vai dar pra você consertar. Vamos dar spoiler ainda não. Vai lá, amiga. Um sonho. A dream.
dream that I have. Mm-hmm. You know, the one thing is I don't usually dream. That's it? Eu tô esperando ele terminar. Eu também. Eu não costumo sonhar. Aí eu achei, vai ter uma continuação. Não? Nothing else? Ah, eu acho que ele entendeu, tipo assim... No, not a dream. A dream you have in your life. Ah, my... Agora eu expliquei. A dream in my life. In your life. In your life. Aí ele entendeu porque ele sonhou essa noite, deve ter. Porque eu, por exemplo, eu nem lembro de sonho, tá? Eu também lembro não, é difícil. My dream... my dream... I like the thing that I'm doing right now. So I hope I can get more. I can keep doing this stuff. Ele falou que gosta do que ele faz hoje em dia, e eu acredito que esteja relacionado tanto às redes sociais quanto à aula de coreano, e que ele espera que ele consiga crescer nisso. Muito bem. Pandemia. Pandemic. Say something related to pandemic. Pandemic. I think pandemic is not good thing, but during the pandemic, we met each other and we get married, so I kind of might have a good memory. Ele falou que a pandemia não é uma coisa boa, mas que durante a pandemia a gente se conheceu pessoalmente e casou, então que ele tem uma boa memória com isso. Ai, isso é bom. A pandemia fez isso com muitas pessoas, né? E você? Fez coisas ruins e fez coisas boas também. É, futuro. Não, ela. O quê? Eu. Respondeu? Ah, desculpa, você não respondeu, não. Não. Piane. Pandemia. Pandemia, não sei, eu acho que foi uma jornada de conhecimento próprio e de tristeza, de luto também, né? É. Futuro? Future. I'm not... I try to plan my future, but I don't really plan everything. I just plan economically, so I don't know what will happen. So I'm just trying to accept everything what will happen to my life. Ele falou que o único planejamento para o futuro que ele faz é financeiro. Então que ele não faz nenhum outros planejamentos de vida e que ele aceita o que a vida jogar para ele. Que ótimo, gente. É sobre isso. E agora, sim, para terminar essas perguntinhas aqui, Ana. Ana. Quem é a Ana? Who's Ana? O que é a Ana para você? What is Ana for you? And for me. I'll answer too, but... What is Ana to me? Ana to me is her. I mean, if someone say Ana, then I will instantly remember her face in my mind. That's it? That's all you have to say. Eu achei que ele ia ser super romântico. Mas foi, pra ele. Ele falou assim... Dentro da cultura, ele te associou com a mãe dele. Não, ele falou assim que quando ele ouve falar o nome Ana, ele lembra do meu rosto. Eu não arrisquei porque eu não... É incrível. Ele tinha que gente, falar... Gente, falar ele assim, tinha que se debulhar em lágrimas aqui, lá, Ana, pede, o amor da minha vida. Uma declaração de amor, é isso que ela quer. I'm not happy with your answer. Because you need to Ana, it's the love of my life, the person I wanna... No. Love of my life, ela quer... Calma, que vai ter troco, calma. Calma. Pode? Pode. Agora você vai falar quem é Ana pra você. She. Ana é... Professora, filha, irmã, esposa. Alguém que se julga bastante, mas que também se diverte no meio do caminho. Ah, muito bem, Ana. Então, o que é one? Ah, já não era essa. Agora você vai tocar. Eu só conheço um one sub. Então não vai ter essa de quando alguém fala one, parece ele. Só tem ele. Isso é pra todo mundo. I only know you. There's no when people say one, I think about your face. Se for a mesma. Adorei. Mas você sabe que faz muito sentido o que ele falou, porque seu nome é muito comum. Então, quando fala Ana, ele só lembra de você. Uhum. Ele pode é ouvir Ana... Gente, eu já tô te ajudando, tá, amigo? Quando ele ouve a palavra Ana, que é um nome muito comum no Brasil, principalmente em Minas, só vem o seu rosto na mente dele. Olha que declaração de amor linda. Consertei tudo, Ana. Consertei tudo. Tá bom. E quem que é o one pra one? Who is one for you?
One is it looks tough, but it's very sensitive person. Ele diz que parece uma pessoa dura, mas é uma pessoa muito sensível. Isso é verdade, viu, gente? Ele é bem sensível. That's it? Yes. É? É. Tem mais alguma coisa? Não, daqui já acabou. Bom, já que a gente tá falando de Juan, e a gente tá falando de Ana, tem um presente que veio aqui, ó, da Urbanos. Oh. Esse presente é para o Juan, mas fica esperto que você vai ganhar também. Fica tranquilo, claro que tem algo para você, Ana. É um presente pro Juan, aí o Juan vai, que é um dos sonhos, dos desejos que ele quer que você leia aí, Juan, essas frases aqui, ó. Oh. É, leia aí pra gente. Oh. Pode ler. Você sabe que ele gostou quando ele fica fazendo. É, não, já deu pra entender. Leia pra gente, Juan. Can you read it? In Korean? Yeah. Mm-hmm. 브라질에서 가장 유명한 한인 원. Okay. Now I'll read it in English and Portuguese. So one, the most famous Korean in Brazil. E and one, o coreano mais famoso do Brasil. E agora vira a caixa e lê essa frase. Turn? É isso, é isso. Essa aí de cumprir. Deixa, lê não, Ana. Deixa ele ler. Vai ler pra nós. Essa aí. Pode pois ler. Tá em português. Yeah. Ao lado de grande homem, existe uma grande mulher, sua. Next to a great man, there is a great woman. Yes. That's your luck. É, that's true. Porque pra completar que o maior coreano, o mais famoso coreano do Brasil é o Juan, vai ter que ter sorte, porque vai precisar da grande mulher Ana que ele Só assim pra ser, ué. Aí é um presente do Bernardo Filarete, embaixador, que é o embaixador da cerveja. E aí é pra você degustar depois em casa. E não esquecer dela. É, não, sobre isso. Just, gente, mas tá de presente, né, muita menina? Muita coisa. Sim. Nossa. Você tá esperando mais alguma coisa que tem mais não, né? Pra mim? Não. Nossa, gente, é amiga, né? Diz que é amiga. Diz que é best friend forever and ever. Eu não ganhei nada hoje de crochê. Não. Ganhou minha presença. Ganhei sua presença e pimenta pra caramba. Porque, gente, até agora minha boca tá ardendo. A minha passou, meu lábio aqui. Não, minha aqui assim, ó, tá ardendo. Não, acabou, tá ardendo. Quando eu comi, eu fiquei com o lábio inchado. É, tá pimenta. Você comeu muito? Não, eu comi. Não agora. Ah! Não agora? Acabou? A boca de coreano. Boca de coreano é assim. Acostumada. É, acostumada, desse jeito. Gente, Vivi, tem suas considerações? Minhas considerações é de sempre, agradecer a todo mundo que tá aí. É, se você ainda não se inscreveu no canal, se inscreve. Se tiver assim, ó, inscreva-se, você não está inscrito. E eu queria dizer uma coisa que é muito importante. Quando você se inscreve no canal, quando você curte, quando você compartilha, o YouTube entende que aquele conteúdo é importante para passar para as outras pessoas. Então, assim, quanto mais você ajudar a gente, o nosso conteúdo vai passar para mais pessoas. E isso é o que nós dizemos aqui em todos os episódios, que é o que compartilha, multiplica. E olha tanto que multiplica. Muito. Então, assim, queria agradecer a quem esteve aqui hoje junto com a gente, uma galera aqui, não dá nem para falar o nome de todo mundo. Quem vai assistir depois, a qualquer momento, de dia, de tarde, madrugada, lá na Coreia, lá nos Estados Unidos, aqui no Brasil, no mundo inteiro, porque o coreano mais famoso do Brasil está nesse episódio, junto com a mulher que, né, está... Não é por causa... É por causa dela que ele é o maior coreano do Brasil. Temos que enaltecer as mulheres no Chatelaine Podcast, claro. É, e daí deixa eu te contar isso antes, só pra ter a ver com o que ela tá falando. Quando a gente estava escolhendo a frase, né? Ela virou e falou assim, ah, coloca aí, atrás de um grande homem existe uma grande mulher. Eu falei, atrás não tem, não. Do lado. É do lado. Se quiser, vai ser do lado. E não vou botar uma ainda. Sorte sua, Juan. Sorte sua. Foi ótimo. Agradecer esse casal maravilhoso. Camusão Hamidá. Camusão Hamidá. Porque veio de novo e continua acreditando na gente. A gente está só começando. A gente está começando a crescer. Com a ajuda de vocês, com a ajuda dessas pessoas que acreditam. E sucesso para vocês, muito amor, muito Deus na vida de vocês. E que tudo que vocês queiram, que vocês consigam, a gente está aqui para ajudar e estaremos sempre juntos com vocês. Muito obrigada.
Muito obrigada pelo convite mais uma vez, da gente poder vir falar sobre a gente, sobre a nossa viagem, da gente poder se divertir também, comer pimenta, não é assim bem uma diversão, é mais um sofrimento, mas... É, a gente se odeia, né? O Juan gosta, o Juan, pelo menos alguém gostou. É. Eu também gostou, né? Então é bom que tem quem come o que tá aqui na mesa. Não tem problema, não. E pela oportunidade, por acreditar na gente também, acreditar no que a gente faz... Não é o que a gente faz, né? É o que a gente é. Porque o que tá na rede social é o que a gente é. E nós ficamos felizes em participar, em ajudar a espalhar sobre a cultura coreana e sobre um podcast que quer falar também sobre a vida da mulher independente. É uma coisa importante para mim também. Quem segue sabe que eu também falo sobre isso. E vou voltar. É sobre isso. You want to say something? Yes. Thank you for inviting us. And thank you for the food. I really enjoyed it. And and it's nice to be here again. And yes, it's nice to treat us nicely. Ele agradeceu pelo convite, por estar aqui, pela comida. Ele disse que se divertiu muito e que você agradece pelo tratamento que a gente recebeu. Ah, vocês merecem, viu? E pode comer, tá? O que tiver aqui. Vai comer o que sobrou. Ninguém vai jogar nada fora aqui. Não, viu? Não. Porque esse não, povo... In Korea, as this and this, people mix it. Ah, boa ideia. Mistura. Boa ideia, uhum. Porque aí dá pra comer. Dá. Né? Porque a pimenta tá aqui ainda, por enquanto. Ainda tá, viu? Nossa, que... e ainda vai estar, né? Vai estar, vai depois estar. Até o final dos tempos dela aqui no meu corpo. Aqui, ah, meu Deus, já tá acabando. O pessoal tá reclamando que tá acabando. Tá, gente. We're complaining that it's getting... Porque o Igor... O Igor, que tá aqui com a gente, ele nem comeu ainda. Ele vai comer agora, depois, porque tem que eu ficar operando as câmeras. E aí, o Igor tá morrendo de fome. Mas também, e gente... ele tem que comer isso aqui, ó, porque ele tava rindo da gente. Vai. É, vai comer tudo sozinho, tá? Então, ficamos aqui mais uma vez com esse encontro, que é sempre uma delícia encontrar os dois. Vocês são incríveis. Obrigado ao Bernardo Filarete, embaixador da cerveja da Albanos aqui, a Lighter, né? Agradecer a Vivi mais uma vez pela arte que é feita, não só aqui ao vivo, mas em casa. Ela dedica muito tempo fazendo isso, vendo vídeos e ficando expert. Agradeço ao estúdio, a quem tá junto com a gente, que é o Igor e o John. E hoje foi um episódio daqueles bem especiais, assim. Se você tá assistindo até agora, manda para quem você conhece, compartilha e curte, porque foi diferente, tá? A gente teve que improvisar muita coisa aqui, mas foi muito divertido para nós, como sempre. É, a gente sempre fala aqui, nós duas, que a oportunidade que a gente tem de estar nesse podcast, a gente se diverte acima de tudo, sabe? A gente vem aqui para se divertir e aí é o nosso trabalho hoje, toda segunda, quarta e sexta. Ficamos por aqui, nossa gratidão. E é isso, nem precisamos de beber leite? Porque não, disse que, não né, precisou. Ó, nem precisou, nós estamos fortes, nós já estamos prontos para ir para a Coreia. E quem que for para a Coreia, gente, manda um direct, escreve que vai ficar na casa da família do ano, nem vai gastar com hotel. Bom demais. O bom é que ele não entende nada. Olha só, que a gente está planejando um grupo de viagem para o ano que vem, tá? Olha que eu já tô curtindo, quem sabe? Chatelaine. Trip, dá para juntar dinheiro para o ano que vem. Quem sabe a gente faz Chatelaine lá do outro lado do mundo, né? Boa. Quem sabe? É sobre isso, muito obrigada, até a próxima. Tchauzinho, linda aquela. E valeu!